E aí, galera, tudo jóia? Estou gravando esse vídeo porque algumas pessoas perguntaram, né? Comentários, comigo, comentando comigo, comentaram com os outros, a razão de eu estar entrando no mundo político, né? Ser pré-candidato a vereador aqui na cidade de Timóteo. Eu queria esclarecer para você, tá? Não tenho nenhum interesse de ficar gastando dinheiro do povo, né? Não estou entrando tanto por interesse de querer ser famoso, de querer, digamos assim, com ganância, né, por poder e por dinheiro. Na verdade, eu tenho um desejo no meu coração de poder executar na nossa cidade um projeto que sempre sonhei trazer ele para a cidade. Há 6 anos que venho lutando para implantar um projeto social na nossa cidade no combate à fome. Tenho apoio de pessoas de fora da cidade, tenho apoio de pessoal, muita gente, deputados, e sempre trouxe, sempre que alegam que falta dinheiro. Pude trazer várias toneladas de alimento há 6 anos para a cidade, com apoio de um projeto junto com o governo federal. Infelizmente, a nossa cidade, os representantes, né, nunca tiveram interesse por isso aí. E nessa batalha eu quero estar entrando nela e, se for vontade de Deus, estaremos trazendo esse projeto para essa cidade. Se assim for da vontade de Deus, chegando no final da política e tendo vitória, é o nosso desejo de implantar este projeto nessa cidade e poder ajudar tantas pessoas. Bolsa Família, esse Bem de Bolsa, tem pessoas que precisam realmente de ajuda. Pessoas que querem deixar, né, a linha da pobreza, de pessoas que querem ser microempreendedores, pessoas que querem começar com pequenos negócios, pessoas que querem estar trabalhando mesmo no campo, plantando hortas, pessoas que querem executar trabalhos e não tem condição. Então, tem muitos planejamentos que vêm diretamente do governo federal que pode ser investido na nossa cidade. Pode abençoar a sua vida, a agricultura familiar, fazer docinhos, o pequeno agricultor que será bem beneficiado disso aí. Tem um projeto que ajuda muito. O governo tem vários projetos que pode investir na nossa cidade, como o PAA, tantos projetos que podem vir para a nossa cidade junto ao governo federal que pode beneficiar a população. Então, eu vejo muito importante isso aí. Eu vou estar sempre trabalhando nesse ponto. Ajudar as pessoas no combate à fome. Não quero ficar preocupado com isso, com aquilo, o que está fazendo, deixando de fazer, denunciando na cidade. Eu não quero executar meu trabalho. Como futuro, né, se for da vontade de Deus, exercer o cargo de vereador na cidade. E hoje como pré-candidato, tá? Então, assim, meu desejo é poder ver a cidade crescendo e poder participar. E o povo ter os seus direitos, sendo realmente como ele tem os seus direitos. É ter oportunidade de entregar ao povo as suas conquistas, os direitos que está lá, que o governo pode nos ajudar. Eu não quero conseguir nada além mais do que isso aí. É simplesmente que o que está escrito lá possa cumprir para com os pequenos e menos favorecidos. Que Deus abençoe, que você possa estar refletindo bem, mesmo nesse momento que está começando, nesse momento político da nossa cidade. Pense bem nisso aí, porque muitos oportunistas estão levantando para poder dar presente para as pessoas, em troca de voto, né? Um dá saco de cimento, um dá caminhão de areia, um dá cesta básica. Tá? Tem muitas pessoas que são pretensiosas, eles dão essas coisas, mas na verdade não tem projeto nenhum. Então entro na política porque tenho um projeto de combate à fome, um projeto que fará Timóteo sorrir, fazer a nossa cidade feliz e aquilo que é direito do povo ser realmente verdade concluída e entregue na mão do povo. Esse é o nosso desejo, Danilo Nunes. Deus o abençoe.